Ei, quando eu boto na domina, eu não me cura. Até quando não eu fumei. Mãe, um cuchi boa cultura. Eu vi, mãe, eu não tô de ar, eu falei, ai. Eu vi um cuchi, eu me digo, botar no nome sua mãe. Meu pai, eu me guetei esse aqui no meu mochi, eu fui pra. O com ele, bem com ele. Ah, pois é, um olhe. Esse é o mesmo que fiz, ah. O abono quando eu tô bem nunca te amo para na dormir até como tu já não cuxe sudo já me na dormir um cuxe sudo e pi pi move mani leve a leje me foi a mim já me mim já me dia quando eu me conectei me zibo me cu escola de coisa e pi me nunca te agradeço aí que me zibo me vi cupi o pai quando eu sou cupi. Ei, quando eu boto na domina, eu não me cura. Até quando não eu fumei. Mãe, um cuchi boa cultura. Eu vi, mãe, eu não tô de ar, eu falei, ai. Eu vi um cuchi, eu me digo, botar no nome sua mãe. Meu pai, eu me guetei esse aqui no meu mochi, eu fui pra. O com ele, bem com ele. Ah, pois é, um olhe. Esse é o mesmo que fiz, ah. O abono quando eu tô bem nunca te amo para na dormir até como tu já não cuxe sudo já me na dormir um cuxe sudo e pi pi move mani leve a leje me foi a mim já não me já me dia quando eu me conectei me zibo me cu escola de coisa e pi me nunca te agradeço aí que me zimo vi cupi o pai quando eu sou cupim. Ei, quando eu boto na domina, eu não me cura. Até quando não eu fumei. Mãe, um cuchi boa cultura. Eu vi, mãe, eu não tô de ar, eu falei, ai. Eu vi um cuchi, eu me digo, botar no nome sua mãe. Meu pai, eu me guetei esse aqui no meu mochi, eu fui pra. O com ele, bem com ele. Ah, pois é, um olhe. Esse é o mesmo que fiz, ah. O abono quando eu tô bem nunca te amo para na dormir até como tu já não cuxe sudo já me na dormir um cuxe sudo e pi pi move mani leve a leje me foi a mim já não me já me dia quando eu me conectei me zibo me cu escola de coisa e pi me nunca te agradeço aí que me zimo vi cupi o pai quando eu sou cupi. Ei, quando eu boto na domina, eu não me cura. Até quando não eu fumei. Mãe, um cuchi boa cultura. Eu vi, mãe, eu não tô de ar, eu falei, ai. Eu vi um cuchi, eu me digo, botar no nome sua mãe. Meu pai, eu me guetei esse aqui no meu mochi, eu fui pra. O com ele, bem com ele. Ah, pois é, um olhe.